E aí galera, tudo bem? Bem-vindo mais um vídeo aqui no canal DJ Pola. Galerinha, hoje o DJ tá, ó, onde o DJ tá, galerinha? Vou dar um giro pra vocês verem, tá ficando de noite, a gente tem que andar. Aí eu vou acampar na floresta, no meio do nada, sozinho. Olha lá pra você ver, ó, tá vendo? Tudo isso aqui é floresta. Então assim, esse vídeo vai estar super legal, galerinha. Vou acampar, vou fazer café, vou cozinhar, vou ficar sozinho lá. E aqui tem altos bichos também, tá? Tá frio, ó. Mas eu tô levando aqui o equipamento todo, ó, pra vocês verem, tá vendo? Aí tá meu fogãozinho ali atrás. E sozinho. Galerinha, tô procurando. Olha, tô com as coisas na mão aqui, fogão, água, tá? Barraca de campo. Tô achando um lugar pra acampar aqui, tá difícil. Aqui pegou fogo, ó. Os matos, tá vendo? E os matos aqui são silvestres, ó. Vou dar uma olhada aqui pra vocês verem. Puro espinho, tá vendo? E tá escurecendo. Você tem que arrumar um lugar logo pra acampar, beleza, galerinha? Já. Se você que aí que tá chegando agora no canal, DJ Pola, dá aquela moralzinha, dá like, né, galera? Show? Tô com tudo com a mão ocupada aqui pra desligar a câmera, beleza? Galera, parece que eu encontrei um lugar bacana aqui, galerinha. Ali, ó. Vou dar uma olhada ali. Se esse ambiente ali é bom, né? Pra poder acampar. Aqui tem outro lugar aqui, vamos ver aqui. Deixei as coisas aqui, vou dar uma olhada nesse lugar aqui embaixo aqui. Arrumei um lugar bacana aqui, vamos ver se aqui tem como a gente acampar, né, galera? Aqui pra dentro aqui já é tudo mato, já escuro. Ó, esse lugarzinho aqui até que é bom. Vamos ver. Não, tem muita folha aqui. E aqui tá perto tem uma estrada aqui em cima. Aqui não dá, tá perto aqui da estrada. Vamos ver aqui embaixo aqui, galera. Dá uma olhada aqui embaixo. Tem um montão de madeira aqui. Ó. Ali seria um lugar ideal, claro, tirar aquelas madeiras, né? Vamos dar uma descer ali embaixo. Dá um giro pra vocês verem, ó. Vamos ver se esse lugar aqui dá, né, galera? Olha lá, ó. Tudo mato. Aqui, esse lugarzinho aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui, DJ. É, aqui até aqui é bom. Vamos ver o que tem aqui embaixo. Vai ter um rio aqui. Ah, tem um riozinho aqui, parece. É um buraco. Vamos ver se aqui. Se aqui é bom pra acampar, né, galera? Não. Vamos ver aqui. Tem que ser um. Mais pra dentro do mato ali, né? Porque aqui tá muito perto. Lá em cima lá, ó. Tá vendo lá em cima lá? Lá atrás lá, bem lá atrás lá, até se dá pra escutar, tem uma estrada aqui, me vai atrapalhar o barulho do carro, né? Então eu vou para outro lugar, galera. Encontrei esse lugar aqui, galera, mas não gostei não. Porque lá em cima lá, ó, tem o barulho da. Passa uma estrada lá em cima lá, barulho de carro, e aqui é muito aberto, tá vendo? Ó, pra vocês verem, o lugar aqui é bom, mas é muito aberto. Eu vou meter mais lá pra dentro do mato lá, tá? É, o DJ tá com coração na mão. É a segunda vez que eu acampo, né, galera? Você que tá chegando aí, é a segunda vez que eu acampo. E a gente vão perdendo o medo, né? Porque tem altos javali aqui, tá? Tem lobo também aqui. Tem muito javali aqui nesse lugar aqui, tá? Eles querem sair na cidade para comer, às vezes, desce de noite. Então tem que tomar cuidado, né? E outras histórias também que a gente não quer nem falar, né? Você é o Vamos ver o que quê? vai Eu sou um dar, se taca, é homem. alguma Você é o quê? surpresa aqui, né, galera? Então vamos que vamos, DJ. Galera, acabei de andar aqui em cima, explorar, fazer um lugar bacana, deixei as coisas aí no chão. Tá? Já tá escurecendo e eu não encontrei um lugar ainda, um refúgio, pra me montar meu acampamento. Galera, andei bastante, mas eu encontrei aqui meu refúgio, onde eu vou montar meu acampamento, tá?
Tá escurecendo. Eu tenho que tomar cuidado, limpar aqui rápido, andar rápido, porque vai escurecer, para montar a barraca é ruim. E já tem que preparar a comida também, porque andei muito, já tá me dando fome. E aqui no meio do nada, galerinha, tô na floresta aqui na Espanha, para quem não sabe. E aqui tem muito javali, sim. E a hora que estiver cozinhando, espero que não venha me visitar aqui, nem javali, lobo, tá? E vai ser por aqui, galerinha. O chão tá bem, só que a montanha aqui tá bem seca, porque aqui, não sei se vocês sabem, tá faltando água. Tem que tirar tudo esses coisas secas aqui, os capim, para pôr na hora de cozinhar não ter problema, né? Então... Galerinha, já montei a barraca aqui pra vocês verem, já tá de noite, tá um breu, tá? Já tem aqui a barraquinha montada, tá? E a portinha tá desse lado, agora eu vou montar o fogãozinho e depois eu vou mostrar lá dentro pra vocês, detalhe por detalhe, tá? Galerinha, chegou a hora melhor, né? Não sei se tá dando ver que tá escuro, eu coloquei luz aqui, coloquei farolete. Agora eu vou preparar a comida, vamos prender aqui o rapazinho aqui, o fogo. Fogão. Eu não trouxe azeite, eu trouxe, eu vou fazer carne, tá? Vou fazer carne, ó, tempero, e aqui tem o manteiga, vou pôr manteiga, tá vendo? Vamos fazer minha carninha, vou pôr minha manteiguinha aqui, né? Vamos ver, essa comida deliciosa aqui do DJ, aí, ó. Vamos aqui queimar um pouco. Para derreter a manteiga. Aqui tá a verdura, galera, ó. Trouxe aqui tomate, pimentão. Trouxe a carne já também, ó, preparada. Tá? É só fritar ela, tudo fresquinho. Agora eu vou pôr minha carninha aqui, galerinha. Ó, que coisa boa. Tá vendo? Eita! Olha, cheirinho bom, hein? Espero que não venha javali aqui, porque aqui tem javali, galera. Vou pôr aqui também a verdurinha junto, né? Um congeladinho. Fiquei em casa. Olha aí, só o ouro, a cebola. Olha, só tem caindo aqui, ó. Ficou até pequena a sardinha, depois coloca um pouco de água, né, galerinha? Um pouco de água.
cozinhar aí um pouco, né? Aí galera, tô cozinhando aqui agora, fervendo a aguinha, né, pra fazer um macarrãozinho. E aqui na pedra tá minha comidinha, lá, tá vendo? E espero que não venha nada, vou iluminar lá em cima pra vocês verem a floresta, ó. Olha o breu, galera, não dá pra ver nada, tá vendo? Vou voltar aqui, aqui tem uma luzinha, aqui tá minha barraca, ó. Coloquei uma luzinha aqui em cima, tá vendo? Pra ficar bom aqui a barraca. Beleza? Já tá pronta a minha comidinha, galera, aí, ó. Macarrãozinho com carne, verdura, tá vendo? Essa é a minha comida agora da noite aqui. Macarrãozinho, agora eu vou comer aqui de boa. Beleza? E bom proveito, hein? Macarrão com carne. Valeu! Galera, estamos aqui, ó, sozinho. No meio do nada aqui, ó, a barraca já tá instalada, já vou dormir, né? Já tá pronto pra dormir. E vamos dormir, né, galera? Amanhã eu vou mostrar pra vocês mais coisas aqui da floresta. Vamos ver se não tem surpresa por aqui, né? Tô morrendo de sono já, de noite. Você vê que eu escuto barulho por aí. Galera, acabei de acordar agora, 4:30 da manhã. Chuviscando, um pouco assustado, né? Mas... vamos ver se a chuva não traz surpresa, né? Que não chove mais forte. Galera, já amanheceu, eu tô dentro da barraca aqui, tá chovendo, ó. Tô fazendo meu café aqui, tá vendo, ó? Meu café. Fazendo meu cafezinho aqui dentro da barraca, tá? Porque lá fora tá chovendo muito. Vamos tomar aquele cafezinho bom, né? Tô com a luz aqui. Então vamos... é isso, galera. Aí, ó, fazendo meu cafezinho dentro da... esquentando o leite aí, ó, dentro da barraca. Deixei o fogo baixo pra não pegar fogo em nada. Beleza, galerinha? Galera, já terminamos aqui. Já tá 7:16 da manhã, ainda tá claro. Tá chovendo. Tô debaixo da árvore aqui, ó. Ó, o acampamento aqui. Já desmontei o acampamento. Porque vou debaixo da luz aqui, tá escuro, tá tudo chovendo aqui, eu já desmontei, tudo molhado, desmontei o acampamento, deu pra ver desmontando a barraca, porque tá chovendo muito aqui, tá? Então, é isso aí, galerinha, nos vemos no próximo vídeo, muita aventura aqui no canal DJ Pola.